Fala aí, gente. Jean Dolabella aqui, Rafael Miranda, que é do Eagle Kill Talent. A gente está aqui no Batera Clube Apresenta hoje, onde a gente vai tocar quatro músicas do Eagle Kill Talent. A banda tem um lance que é legal, que são dois bateras, né? Então, uma parada bem diferente. Que, na real, muita gente acha que é um lance de virtuose, de cada um tocar o que quiser, na hora que quiser. Então, mas não tem nada a ver com isso, absolutamente. É um lance bem... aconteceu bem organicamente. Enquanto a gente estava começando a banda, desde o começo, a gente, pelo fato de ter os dois bateristas e a gente tocar baixo e guitarra também, a gente já começou as composições da banda bem por ali. Então, às vezes eu chegava com um riff de guitarra, o Rafa tava na matéria, a gente ia tocando, ia virando uma música, mas depois lá no meio virava o contrário, ele ia baixo, coisa do tipo. E a gente foi construindo a banda meio desse jeito. E hoje em dia a gente representa tudo que a gente... quando a gente chega na composição, no lugar que ela tá, a música tá pronta, a gente representa aquilo ali ao vivo do jeito que a gente gravou. Então, eu nunca toco as músicas que o Rafa toca na bateria e vice-versa. É, acho que a gente gravou no disco, são as que a gente toca ao vivo, né? Do jeito que a gente printa, do jeito que a gente printou ali, é o jeito que fica. Em várias bandas, eu sou um cara que transitou bastante entre o lance assim de tocar com vários artistas e ao mesmo tempo tocar com bandas, apesar de eu ser um cara que eu consigo hoje em dia me olhar mais como um músico de banda. Então eu toquei com, né, eu fui um dos caras que fez o Diesel, né, junto com a galera na época. Morei nos Estados Unidos muito tempo, formei no LA Music Academy, que hoje é o LACM, né? College of Music.
Toquei no Sepultura quase 6 anos, fiz mais de 500 shows, 2 discos, o Helix e o Kairos. Mas fora isso, igual eu falei, toquei com muitos artistas, com Nelini, Ana Carolina, Milton Nascimento, enfim, vários projetos, trabalhei muito em estúdio, produzo muitas bandas. Tenho o Family Mob aqui em São Paulo, onde gravo bastante coisa, a gente faz tudo da banda praticamente aqui no estúdio também. E hoje, cara, tô bem focado no Eagle Kill Talent, e o Eagle Kill Talent virou o carro-chefe, assim, né? Minha vida, e é onde a gente... Todo mundo da banda, cara, onde a gente dedica e põe tudo que a gente pode nisso aqui, toda a força, todo tudo, né? O que a gente mais acredita. Eu comecei a tocar no Metallica quando eu tinha mais ou menos uns 20 anos de idade. Não, cara, eu comecei a tocar bateria com 11 anos, então já tem bastante tempo, não preciso revelar minha idade aqui agora. Sou do Rio, sempre tive banda lá, sempre toquei com bastante gente lá. Fiz a minha primeira turnê fora com 16 anos. Que mais? Tenho feito 16 muito... anos, né? 16 anos. Não, foi antes do Sayo. Ah, não sabia. Tá, tinha o Sayo, que era a banda que eu tinha com o Theo, né? Que é do Eagle Kill Talent também. De uns tempos pra cá, tenho feito muito trabalho de estúdio também. Gravado muita coisa pra cinema, pra TV, né? Pro Multishow, pro GNT, pra Globo, pra Copa, pra Olimpíada. Continuo fazendo esses trabalhos mais esporadicamente. Gravei com o Lenine também, com uma galera lá no Rio. E
E é isso, ultimamente tenho focado mais no Ego Kill Talent também. Tá sendo o nosso projeto de vida. Super bem, cara. A gente fez, esse ano a gente começou, foi muito bizarro, assim, que o primeiro show que a gente fez foi no Maracanã, né? É. Primeiro show do ano de 2018 foi no Maracanã, começando a turnê com o Foo Fighters e o Queens of the Stone Age, e foi, cara, surreal, assim, demorou até pra cair a ficha, assim. Eu acho que, na verdade, pra gente, acho que só em Curitiba, sei lá, que era o quarto show, que foi a hora que a gente começou a ver que a gente tava realmente naquele lugar, fazendo o que a gente tava fazendo. E, bom, por vários motivos, né? A gente tava, obviamente, muito preocupado com tudo dar muito certo e, tipo, fizemos vários ensaios e toda uma preocupação de logística, porque a banda não é, com esse lance das trocas, né, que a gente faz ao vivo, não é uma parada muito não simples, é tão simples de fazer. E além de nós dois, tem também o Theo e o Nipper, que também tocam guitarra e baixo, também tem que trocar, só o Jonathan, que é o vocalista da banda, fica, que só canta, mas também canta pra caralho. Canta, o único cara que sabe canta cantar aí. É, o melhor vocalista do mundo é o nosso. Só isso. Pois é, pô, depois da turnê com o Foo Fighters, a gente fez
o Lollapalooza no Chile, mais um side show também, que foram incríveis, e fez o último show agora, o Lollapalooza em São Paulo também, no mesmo palco que o Pearl Jam. Então, cara, a gente tá num momento muito foda da banda, e super feliz com isso, e cara, e olhando pra frente, trabalhando muito também. Eu acho que uma coisa que é legal de falar, porque muita gente direto entra nas redes da banda, ou até nas pessoais mesmo, e os caras falam, né, tipo assim, pô, o cara... Esses caras também têm patrocínio da Zildjian. É, então, aí até eu. Assim, aí até eu consigo. Então, tipo, a galera é costuma assim. Colocar a parada como se fosse sorte. E o que a gente fala entre a gente é que, tipo assim, cara, a sorte que a gente tem é de a gente ter se encontrado, na verdade. É. Assim, que, de ter, né, de estar cinco caras tão focados numa parada, assim, com tanta vontade de fazer a mesma coisa. Isso realmente eu acho uma coisa fora do... É. Mas, cara, tem... Na verdade, a gente tá aqui... Muito por causa da relação que a gente tem, cara. A gente trabalha a nossa vida inteira pra fazer isso aqui. Uma boa dose de sorte, uma boa dose de talento, uma boa dose de trabalho. Né? É, muito trabalho. É tudo junto, cara. E a gente é uma banda bem tipo de tá na linha de frente ali, não tem tempo ruim. É. Encarando tudo que tiver que encarar, né? Fazendo que fazer pela parada e acreditando muito, assim, e tá dando super certo, a gente tá super feliz.